tenho que contar essa história. E uma... Oi, galera, tudo bem com vocês? Comigo tá ótimo, mas tem uma coisa que tá acontecendo aqui que eu não sei o que é. Vocês querem saber por que o canal não tá tendo vídeo? Uma coisa. Estamos tendo um gravador bom. Fala aí, mano. Mas não tá tendo um gravador bom por quê? Porra, meu celular não quer pegar o mouse, mano. Fica travando as gravações, mano. Eu não sei o que é, gente. Eu não sei, mano. Tô pesquisando aqui no PC, né? Mas ainda não apareceu nada. Bom, galera, eu vou trazer mais vídeo de tipo, desse jeito mesmo, assim, de blog. E não vai gravar também um. Não vai gravar, tipo. O que era mesmo? Aí vai gravar um jogo aqui, aí quem perder no jogo vai pagar o desafio. Vai tomar ovada, mano. Vai tomar ovada. E quem tomar mais ovada, vai comer, vai beber ovo. Ovo. Isso, fogo. Bom, galera, eu já transito aqui, tipo um mob zen, ele tá pegando mais um cenário sonsa, cara. Não é matar gente, pera aí. Essa é a qualidade do vídeo, tá, pô, mas tá bom. Nosso canal tá atualizando algumas coisinhas aqui, né? Aqui, ó. Deixa eu voltar aqui. Atualizando, mano. Eu tô personalizando nosso canal. Nós estamos com... Eu não sei se dá pra ver muito direito. Porque eu tô usando a câmera frontal. É... Deixa eu ver a câmera aqui. Nós estamos com alguns títulos. Acho que já dá pra ver. Tá. Talvez amanhã, ok? Então falou, mano. Eu tô fazendo uns treinos aqui que eu tô caçando um gravador bom. Então, só foi fazer dar uma vizinha aqui porque não vai ter vídeo, tá? Acho que até amanhã eu corrijo. Falou? Não.